Vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos esses noivos, seus servos e nossos irmãos. Wellington e Franciane, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como vossos pais, parentes e amigos. Nesse dia em que diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre o Wellington e Franciane, para que unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Amém. Tenha vontade de sentar, aqueles que puderem se acomodar. Leitura da Carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, vivei no amor como Cristo nos amou e se entregou a si mesmo a Deus por nós. Maridos, amai vossas mulheres como Cristo amou a Igreja e se entregou por ela. Ele quis assim torná-la purificando-a com o banho da água unida à palavra. Ele quis apresentá-la a si mesmo, esplêndida, sem mancha, nem ruga, nem defeito algum, mas santa e irrepreensível. Assim é que o marido deve amar a sua mulher, como ao seu próprio corpo. Aquele que ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Ninguém jamais odiou a sua própria carne. Ao contrário, alimenta e serve de cuidados, como o Cristo faz com a sua Igreja. E nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Esse mistério é grande, e eu interpreto em relação a Cristo e à Igreja. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que diz isso a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam as estalhas de pedras colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Este foi o início do sinal de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia, e seus manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Tenha bondade de sentar. Estimados noivos, Wellington e Franciele, para nós é uma alegria poder estar aqui juntos nesta tarde, onde vocês celebram o matrimônio. Nós somos apenas convidados para testemunhar este amor que nos une. E diante do altar do Senhor, vocês vêm então confirmar uma aliança, um compromisso de amor e de fidelidade, iniciando hoje um novo lar, que tem de fato essa base sólida que é o próprio Cristo, onde vocês possam edificar o lar de vocês. No Evangelho que nós acabamos de ouvir, Jesus, como também Maria, seus discípulos, tinham também sido convidados para a festa de casamento. Como o vinho veio a faltar, Maria, na sua sensibilidade, percebe que os noivos não têm mais vinho e recorre a Jesus. Jesus vai indagar: ainda não chegou minha hora. Mas em atenção ao pedido da mãe, ele então realiza o seu primeiro milagre de transformar a água em vinho. Assim, Maria disse aos serventes: fazei tudo o que ele vos disser. Vocês também, caros irmãos, o Edmundo, Francisco, Franciane, que vocês também estejam sempre atentos à palavra de Deus, que vocês sempre sejam conduzidos, iluminados pela palavra de Deus, que traz para nós toda a orientação que nós precisamos para viver uma vida reta, uma vida iluminada, conduzida à luz da palavra de Deus. Assim cantou o salmista: felizes os que trilham o caminho do Senhor. Que na vida de vocês nunca falte o vinho, mas o vinho da alegria, o vinho do amor, o vinho do diálogo, o vinho do perdão. Que vocês estejam atentos para sempre transformar e deixar ser transformados pela palavra de Deus. E diante do altar, esse compromisso de amor e fidelidade
seja também testemunhado, seja testemunho, todos nós aqui somos também testemunho desse amor, e que vocês possam testemunhar que vale a pena construir uma casa, construir uma família, mas que traz consigo os valores evangélicos. Os valores do Evangelho são para a vida toda, são valores perenes, na qual devemos sempre cultivar em nossa vida. E nós que aqui estamos, rogamos e pedimos a Deus as copiosas bênçãos sobre vocês, para que de fato vocês possam honrar com o sacramento do matrimônio. Sabemos que Deus uniu o homem não separado, que mesmo diante das dificuldades da vida, que vocês possam ser um suporte um para o outro. O casamento não é algo que se encontra pronto, é uma conquista, é uma luta do dia a dia. E vocês possam conquistar juntos, construindo juntos e realizando os sonhos que vocês trazem no coração, mas sempre um fortalecendo o outro, sendo um suporte um para o outro, de modo que assim vocês possam realizar e concretizar tudo aquilo que vocês almejam e trazem no coração. Então, que nunca falte o diálogo, que vocês possam sempre compreender um ao outro, e que também nunca falte o combustível do perdão, pois o perdão é também o combustível do amor. Perdoar sempre que for preciso. E nessa conquista que vocês possam estar realizando, conquistando, com a graça de Deus, tudo aquilo que vocês realmente almejam, tudo aquilo que vocês desejam, que se for da vontade de Deus, que também se concretize na vida de vocês. Deus, dando copiosas bênçãos, de muita paz, saúde e felicidade a vocês. Que Deus os abençoe. Então fiquemos em pé e vamos ouvir juntos o consentimento do casal. Caros noivos, Wellington e Franciane, vieses a esta igreja para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo com o sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. O Wellington e Franciane, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os além de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento e selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Wellington, te recebo, Franciane. Por minha esposa. Por minha esposa. Te prometo ser fiel. Te prometo ser fiel. Amar-te. Amar-te. Respeitar. Respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Eu, Franciane, te recebo, Hector, por meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Senta a mão de você aqui, isto. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo esse compromisso que manifestaste perante a igreja aqui reunida,
que ninguém separe o que Deus uniu. Uma salva de palmas ao casal. Animados pela força do Evangelho,
sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles segundos e filhos, pais de comprovada virtude, que possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino dos céus e o convite dos santos por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração do próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, conceda a Eliton e Franciane a graça dos filhos e a alegria de educarem no amor e no seu lar, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos pais de Eliton e Franciane, para que Deus os recompense por todos os bens que fizeram pelos seus filhos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os jovens sejam iluminados pelo Espírito de Deus na escolha e na decisão de sua vocação, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que,
tenham participado dessa celebração, que sintam-se renovados no seu amor e na sua união, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses esposos o espírito do vosso amor, para que seja uma só carne e uma só alma, e nada possa separar o que unistes nem afligir o que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Acompanhemos a entrada da floresta. Thank you.
Thank you.
Sopra sobre nós como em Pentecostes. Eu quero vento impetuoso. Preciso vento impetuoso. Sopra sobre nós. Como em Pentecostes, preciso o vento sopra sobre nós. Como em Pentecostes, vem, vento impetuoso sopra sobre nós. Thank you.
chamam de rei e salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de rei e salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor. Polido, o seu rosto brilha como o sol, o seu rosto brilha como o sol.